E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou trazer os palpites para o jogo dessa segunda-feira, dia 29 de abril de 2024, beleza? Então já vai deixando um like logo no início do vídeo, deixa o gostei, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, clica no sininho para ativar as notificações. Sempre que eu postar o vídeo, você vai estar recebendo e não vai perder nenhuma dica de aposta. Beleza, galera? Então vamos lá. Hoje não temos muitos jogos na grade, mas eu resolvi trazer aqui para vocês as sugestões de apostas. Temos um grande jogo, temos poucos jogos, mas temos jogos de qualidade. São Paulo e Palmeiras, clássico paulista, duas equipes aí que decidiram a Supercopa do Brasil também. E para essa partida aí, ambas vêm de vitória na Libertadores. Fora de casa, viu? Palmeiras venceu o Independiente del Valle por 3-2 e o São Paulo venceu o Barcelona do Equador fora de casa por 2-0 também. Na Supercopa do Brasil, deu um empate. São Paulo ganhou nos pênaltis. No Paulista, deu um empate também. Então, esse jogo é equilibrado, viu? O Palmeiras é bicampeão do Campeonato Brasileiro, mas teve um início irregular, um empate, uma derrota, uma vitória. São Paulo perdeu duas vezes a última, né? Perdeu para o Fortaleza dentro de casa, perdeu para o Flamengo fora de casa e venceu o Atlético Goianiense por 3-0 fora de casa. Agora joga dentro do seu estádio. E promete ser um jogão. Nesse jogo aí, eu acredito que vai ser um jogo equilibrado e de poucos gols, como foram os outros dois que as equipes se enfrentaram esse ano. Então, minha sugestão de aposta é abaixo de 2,0 gols. A linha asiática de gols, beleza? E agora nós vamos para a Série B. Série B do Campeonato Brasileiro, Mirassol contra Ceará. O Mirassol joga dentro de casa. Tem uma sequência de vários jogos sem vencer. Teve bastante tempo aí para se preparar para a Série B do Campeonato Brasileiro, né, do Paulista, mais de um mês de preparação e ainda assim estreou com derrota. Agora vai para um jogo dentro de casa, buscando a vitória. O Ceará ali, ele conseguiu o um empate contra o Goiás na estreia, dentro de casa, mas também está em busca aí da sua primeira vitória. Promete ser um jogo bom e eu acredito que, inclusive, jogo para gols. Minha sugestão de aposta é acima de 2,0 gols. Beleza? Essas são as duas sugestões de hoje. Lá no Telegram tá rolando mais dicas de apostas. Na descrição vai ter o link, entra lá no Telegram. Beleza? Se ainda não tem conta nos sites, como por exemplo Superbet, Aposta Ganha, Sportsbet.io, o link tá na descrição. Lá tem várias promoções, bônus e boas odds para vocês. Beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo aqui do canal.